imaginava que eu ia aparecer aqui no meio do vídeo, né, filhinho? Mas sabe o que aconteceu? Olha só. O áudio não pegou. Então, eu queria jogar as X6 na sequência, porque você viu o rolê com a CBR, né? Então eu passo com a linha e tal. E foi sensacional, porque eu queria saber como tava meu ombro. A moto não andei depois do rola. Então a gente montou, temos potência pela frente. E eu queria dar um rolê pra ver como é que eu me sentia e tal. E foi simplesmente um luxo. A gente andou, fez um treininho irado, eu e o Pascoalim. Pascoal, obrigado pelo dia, sensacional. Não, Pan-Americano, Casa da Pirelli, é? Circuito que parece o Estoril. A diferença na reta oposta, que lá é um V, e a chicane aqui, que diminui um pouco a velocidade das motos. Nossa pista seria muito rápida. Melhor asfalto do Brasil. Então isso aqui é luxo. E aí eu levei as X6 também, não sabia se a CBR ia ficar pronta. Aí fiz um Iron Man ali, saí de uma, andei na outra, saí de uma e tal. E eu queria justamente aproveitar para mostrar para vocês, né? A gente não usa transponder aqui, na CBR tava sem lap, sem nada, justamente para curtir. Aqui eu já tenho nessa, configurei, só para ver o que ia acontecer. Porque eu tinha um rolê com a 10, né? E eu tinha um rolê com a 6. E aí eu falei, meu, vamos ver essa diferença entre as motos, porque muita gente me pergunta sobre a 600 e a CBR, que também é uma 600, só que diferente na construção e na proposta. Mas aqui, o que eu vou aproveitar, filhos? Como ficou sem som, eu vou dar uma dica do traçado para quem for andar, que assim eu não perco o vídeo. Então eu faço uma volta aqui com vocês together, a próxima fica só minha voz no horizonte e você fica com o rolê, beleza? Chegamos na curva da Vitória, que é uma direita extensa, que você tem dois cones. O primeiro cone você tem que estar perto dele, e o segundo você começa a já abrir o acelerador para ir buscar a zebra. Beleza? Vai até a zebra. Essa curva você faz de terceira de 600, fiz de terceira nas X10 e de terceira nas 650. Reta, quinta. Saída dos boxes, um pouquinho depois, começa a frenagem, que é próximo da placa 150. De quinta para segunda marcha essa curva aqui. Nas três motos, inclusive, foi assim. Morde essa zebra e já sai em direção a essa zebra aqui, sem precisar trazer a moto, certo? Você deixa ela espalhar para essa zebra, terceira, segunda, terceira. Com freio você traz para essa zebra aqui e deixa ela espalhar de novo. Entre esses cones você freia, põe em segunda marcha, vem próximo aqui, deixa ela espalhar um pouco e começa a trazer a moto com o acelerador e deixa ela espalhar para essa zebra de fora. Maravilha? De segunda mesmo, freia um pouco depois desses dois cones. Olha esse cone aqui, trouxe próximo, começa a abrir o acelerador e deixa embora. Vai embora, acelerando até essa zebra. O acelerador te leva até ela. Então, de segunda, terceira, quarta marcha. Um pouco antes do 100, eu vou reduzir uma marcha e faço um Vzão aqui nessa curva. Eu mordo perto desse cone, um laranja invertido, ó. A hora que eu vou trazendo, já estou acelerando, acelerando, acelerando. A hora que eu passo esse cone aqui, eu estou abrindo mais acelerador ainda e deixando aí para a zebra. Certo? Terceira mesmo, segundo cone, próximo do 50, segunda, freia, traz para a zebra e já depois o cone começa a acelerar e deixa ele espalhar para fora. Essa zebra é pista também. Segunda, passou os cones, freia para trazer a moto para essa zebra e acelera de novo. Aí você reduz primeira, morde essa zebra aqui, mantém o acelerador para fazer fácil essa transição. Primeira marcha, a hora que ela está trazendo de volta, bate uma segunda, freia para posicionar ela para cá, acelera tudo de novo para essa zebra. Nessa transição, terceira, sem guardar o acelerador, terceira e mantém. A hora que você viu, o cone está trazendo a moto. Bom, está trazendo o acelerador. Aqui você já cresce tudo o acelerador. Vai embora para lá fora, terceirona, quarta, quinta, passou um pouco a cera dos boxes aqui, ó, que é quase 150, dá para um pouco mais dentro, mas aqui ó, essa pista é uma frenagem que você não ganha tempo aqui, então você vem perto dessa zebra, senão você passa e faz tudo errado aqui, ó. Deixa vir aqui no acelerador, terceira, traz com o freio para aquela zebra só um pouquinho, chegou perto, solta o freio e acelera já para ir fora dessa zebra aqui, terceirinha, segunda entre os cones. Deixa ela vir um pouquinho, solta a moto, o freio e começa a acelerar e trabalha. Essa é uma pista que você tem que trabalhar passo de curva. Você tem que acelerar para ser rápido. Essa é uma pista que você não ganha tempo em frenagens, e sim em contorno de curva e acelerando. Ela é ampla. Então se ela é ampla, aproveita o asfalto para desenhar e ir com o acelerador e até onde você precisa. Bom, terceiro naquele Vzão luxo aqui, ó. Então eu deixo trabalhar, passei o cone, soltei o freio, ela espalha e começo a trazer ela com o acelerador. Para ela voltar, eu tenho que dar acelerador para a suspensão, o retorno trabalhar, trazer ela de volta para a pista. Acelerei, beleza. Depois do segundo cone, perto de 150, freiei, segundinha, trago de novo aqui, passei o cone e começo a acelerar para ela me levar para outra zebra. Me leva, vai, é aí mesmo que eu quero. Cheguei nos cones, só freio um pouquinho para posicionar, acelero tudo de novo. E aí, primeirinha, certo? E essa transição é importante, de primeira você tá
com um pouco ligar o acelerador para você fazer rápido essa transição, senão você não faz rápido, fica difícil, fica pesado e você se ferra, beleza? Então essa sequência de marchas aqui eu usei na 600 e usei na CBR, e na 10 tem algumas diferenças de primeira, é só você ver meu vídeo antigo aí que você vai dar uma analisada e já era, maravilha? Então aqui ó, essas são duas voltas aí de 1,40 para você curtir. São voltas boas, limpas, sem pânico, sem qualquer tipo de problema, suave. Aí já vai ter um pequeno trânsito, aí é hora de guardar, fica sussa, medir e passar com cuidado os nossos amiguinhos. Together, filho, é nós. Aguardo o próximo vídeo. Au!